Olá pessoal, vou executar agora o tema do seriado da Casa de Papel. Esse seriado faz muito sucesso no Netflix e o tema dessa música está sendo utilizado em algumas propagandas por aí. Com vocês, o tema da Casa de Papel, seriado que está fazendo sucesso no Netflix. Vamos lá? Abraço.